Da cá. Já podem ficar. Ah, já pode. Não podias ter dito que era. José, tira um balde de água aí. Dá-lhe lá o pau. É o pau, pô. João, onde é que meteste? Você nem está a correr muito?
mais ensinada para e afeta-se mais já na dor, ainda está destinada a primeiro de chegar ao norte do Chile, e também há alguns eventualmente durante o nosso futuro, nas zonas de acesso a Figueiras e a Rádio Cruz, e vão buscar a Tecos e para o futuro para a vida. A nossa linha verde já está disponível, 820. Normalmente até ao sítio para a cadeia de 9 a 20 de novembro, mas será em toyota.pt. E agora, toda a gente já sabe que o futuro do guarda-chuva Está preparado para ficar aqui de casa, há partido uma Passou ao contrário. Passou e depois chegou ao contrário. Tem, mas esta casa era aqui um forno. Já trouxe. ligeiramente máximas são regulamentos, mas está tudo feito. 12 na Caixa da Guarda, termómetros em Bragança marcado em 13, Vila Real 14, Viseu 15, Viana do Castelo, Restaurante Estrela 17. Hoje, Braga e Porto, 15 de Lisboa chegou aos 19, Aveiro do Rio, Santarém, Setúbal, Évora, Beja, 15 de Faro com 20 e Sagres com 20. Hoje fazemos Leonardo DiCaprio e estamos a celebrar o aniversário do ator. Mandamos uma mensagem, mas ele disse que não vai fazer antes cedo. E depois eu disse toda hora, não ligava e entrava em direto no programa. Daqui a pouco, então, mais uma frase do filme de Leonardo DiCaprio. Tem que adivinhar qual é para ganhar aqui um pack de 380. Mas antes disso, vamos ao nosso curso de irmãos. Então, é a seguir ao Longo Chão. Aí o camaroeiro, só faz favor. Castanha. Olha o camaroeiro. Onde é que ele está? Está lá em cima, está lá em cima. Lá em cima. Está aqui em cima, Betinho? Está lá em cima, lá em cima. Olha lá, cara. Está ali, Castanha, o camaroeiro, pá. Está a dormir, ó caralho, gajo que está a dormir, ó caralho. Está seguido o barco, caralho. Calma, não é preciso avançar. Calma, calma.
Agora, vamos lá ao nosso sítio. Então, na categoria corpo humano, a pergunta de hoje é... Ao longo dos anos, o ser normal produz cerca de 38 mil litros de uma substância. O que acha que é uma grande diferença? É no litros, não é? Onde estamos a preparar a pergunta, eu não lembro da resposta, mas eu estou a responder rapidamente. Mas eu gostei de 5 quilos. Pois é, deve ser muito mais. Eu, sem ver a resposta, realmente, talvez o país. Pode ser por aí. Deixa cá ver o que são os nossos ouvintes. Ora, está aqui 438 mil litros. É isso. Muita gente a perguntar isso. É o parente mais próximo do litro. Muita gente diz 25. Ok. Água, diz o Eduardo Coelho. Ok, muita gente pode estar nesse episódio. O Eduardo Coelho, litros, o que diz litros? Sim. Para o episódio seguinte. Céu, diz a Clara Silvagem. Olha, lágrimas quando uma medonha diz que vai diminuir o litro. Não sei se também ainda. Lágrimas. É verdade. Olha, a Cristina agora também diz
tudo. Vai, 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 vai. Um dia para queimar com preços irresistíveis. Martin, o nosso forte é o preço. Em 80, 95.6 FM. O Almada Fórum já abriu as portas ao Natal. Economize nesta vez mais cedo para que possa fazer uma compra com toda a segurança e tranquilidade. A aldeia sustentável dos Chadores não são mais que esperam. Entre no espírito, surpreendendo as inovações do mundo e preparar o movimento com o Almada Fórum. Connosco o nosso quiz de todas as manhãs. Lembra lá a pergunta. O serviço que é que não há. Um divisor em ser humano normal produz cerca de 38 mil litros de uma substância superfluorescente. Tônica Nunes Cadaval, qual é a resposta? Certo, o ser humano produz 38 mil litros. Suor poderia ser. Se calhar sim, mas não. Não é essa a resposta, mas tem. Obrigada por ter ligado, mas primeiro visto da Amadora. Olá, bom dia, 80. Então, em dia que não tenho, pode produzir 38 mil litros de banco velho. Bom dia, Fernando. Graça Silva de Aveiro, qual é a resposta? Sandy não é a Graça. Obrigada, um beijinho. E José Gabriel, últimos anos ouvidos, foi quem acertou. José, diga lá a resposta certa a esta pergunta, vá. Eu penso que nem é saliva. E o pelo pode limpar? É verdade, também saliva. Pois, e se uma pessoa chegar aos 60 anos de idade, produzirá litro e meio por dia. Isto sempre encher uma piscina de saliva. Eu fiquei um bocadinho agoniada com isto. Agora fiquei assim. Amanhã voltamos a jogar. Amanhã mais uma pergunta. Agora, Limau com Never Ending Story e também os Alien. Quando é que
arqueológicos de Lisboa vão receber apoio de fundo perdido, vão variar entre 4.000 e 8.000 euros, de acordo com o Jornal de Negócios. O imposto da Câmara de Lisboa, financiado de empresas que estejam com quem crescem a operação, a partir de 25%. Para o setor da restauração tem sido mais afetado pela pandemia, por isso está em processo. Esta manhã, os empresários e colaboradores da restauração do bairro Lisboeta de Alfama protestam junto à Assembleia da República, reclamam mais apoio do governo devido às restrições impostas com o novo estado de emergência. O governo e parceiros sociais vão reunir-se esta tarde, vão discutir as novas medidas de apoio às empresas e ao emprego. A reunião foi marcada a pedido do gabinete da Ministra do Trabalho, vai realizar-se durante a tarde por videoconferência. Quem ainda paga e IMI mais deve pedir nova abolição até ao final do ano. A alerta da DEC, a Associação de Defesa do Consumidor, sublinha que pode estar em causa a poupança de algumas dezenas de euros por ano. O pedido da nova abolição da IMI é gratuito, pode ser submetido pelo portal das finanças. Em dia de São Martinho, os produtores das castanhas têm poucas razões para celebrar o distanciamento social do polvídeos em torno da castanha. Carlos Silva, o presidente da cooperativa dos agricultores regionais, falam sobre 50% nos lucros dos produtores com a passagem da pandemia. Acompanhar a segunda vaga em plena campanha da castanha, ou seja, os produtores de castanha vão ter de quebrar na ordem de 50% por mais do rendimento caíram mais rápido. Carlos Silva explica que depois foram total de dezenas de eventos Agora, 8h32, passamos a palavra à Cláudia Macedo. Tratando do trânsito, oferecido por AGSU. Então, Cláudia, agora que caso é que está a ser como mais complicado? Um bocadinho mais trânsito a esta hora na cidade do Porto, no início da Violgária Tive, na pista do Porto há um aumento de intensidade e que acaba de estar a afetar o acesso à Viseu, já a partir da Ponte Leste para entrar então na Avenida, é assim até ao acesso para a estrada da circunvalação e na parte final também o treinamento habitual para fazer a ligação aos Francos, Cagão e Pais e 5 de outubro. Final da A3 também ainda com uma pequena resistência, circunvalação Vestim, agora aumentou na Via Norte, também a partir da circunvalação para entrar na Via Sul Interna e nas ligações dos Correios para a Tarde, mantém-se a intensidade da passagem pelo Mercado Abastecedor em direção ao nó da A3, mais à frente entre o Amial e as traseiras do Hospital da Pelada, do lado inverso da Vestim, ainda há alguma intensidade no acesso à Estrada para a 1, depois há fila na Via Panorâmica para o Campo Alegre e mais à frente há abrandamentos entre Campo Alegre e a passagem do nó de Trânsito. Quanto a Lisboa, a situação agora a melhorar, há apenas vida cidade ao longo da reta de semanas da Amadora no IC19 para Lisboa, com abrandamentos na chegada ao norte do Manique, uma pequena resistência no final do Estado d'Ávila para fazer a ligação à Avenida das Descobertas, ligação Amadora Lisboa, a parte final da A5 para Lisboa também ainda com abrandamentos a partir da Pimenteira, aumento de trânsito na segunda circular, passagem pela Norte Sul em direção ao radar do aeroporto e para a ponte 25 de abril, já final de tempo. O trânsito na M80 foi oferecido por AGS, bom caminho para conhecer. E nas notícias falava-se da castanha, a amiga já tinha castanha assada. Também fiz no outro dia um ovo no forno com Venha só para fazer este fim de semana. Ontem comprei as castanhas, comprei um lobo, gosto muito. O mel também. eu tive que ir para passada, foi que Bem bom, bem bom. fica muito bom, gosto muito. A castanha na comida. Seria mais fácil, não tem tanto bife, e bem, o cozinheiro que faz as castanhas, salga estas mesmo, fica muito bom. Pai, isso é uma bela receita. Fica muito bem com o molho de bife, fica mesmo muito bom também. Às 8h30, para falar sobre o ovo. Castanha assada. Muito boa, é incrível. Olha, mas aquela castanha assada da rua, não é? Que ainda não há. Quem estava a falar disso? Vocês já viram? E também menos na rua, não é? Por isso também é normal não cruzar assim com os vendedores de castanha. Também é verdade, é diferente, aqui está tudo diferente. Ali para baixo deve haver, não é? Aqui para não vou Ir obrigatório para a castanha. a castanha também. Olha, Cláudia, já voltamos a falar de trânsito até já. Agora, falemos do tempo para hoje. É muito celebrar o São Martinho. Sim, vamos ter um dia bonito. Já está vindo bem São Martinho, o tempo está sempre um bocadinho mais quente nesta altura, não é? Esta coisa não tanto tempo, vamos, também não são muito frias. Portanto, não há chuva em temperatura ponto, dias fortemente frios, em que também está alguma nevoeiro no plano nacional. Os pontos no
Aventuras, ao Aveiro, 12 do Marcado da Guarda, 13 para Bragança, Vila Real 14, Viseu 15, Viana do Castelo, São Branco e Colégio 17, Braga, Porto, Coimbra, Lisboa com 19, Aveiro, Leiria, Santarém, Setúbal, Alegre, 10 e 15 e também Faro com 20 e Sagres com 21. Manhã de quarta-feira, 11 de novembro, hoje faz anos um dos nossos atores preferidos. Podia ser só uma cara bonita, mas não. É completamente Eventualmente eu começou por ser apenas uma cara bonita, mas com os anos está a ficar muito bom. Claro. É mesmo bom ator. Estamos a falar de Leonardo DiCaprio, que é protagonista de alguns dos filmes mais bem sucedidos sempre. Foram 4, 5, 20 anos que levaram finalmente um Oscar, que ele leva Filme dele, não é? Mas pronto, ok. Então, hoje celebramos o aniversário do Leo. É assim que eu tenho novos amigos, sempre as minhas preferidas. O Leo faz hoje anos. Nos outros presentes são para si. Temos aqui um pack de presentes M80. E o que é que temos para ti para cá? basicamente vai ouvir agora uma explicação absolutamente incrível do filme em Leonardo DiCaprio. Esta é a mais difícil de todas, mas extremamente bem executada, para dar uma ajuda, claro, depois. Ligam a 522 tem que ser o primeiro lugar e dar a resposta certa, porque já temos pack M80. Então, vamos de que filme é estação? Essa parte da ciência toda realizada. Então vá, a partir de agora, 808, 22, 80, 80, o primeiro a ligar e a acertar, ganha o tal pack de presentes M80. Entretanto, habla com Mamma Mia, logo a seguir às Chiquilhadas com a noite, e depois, maluquinhos no sótão com a Susana Fernandes. O outro não arrancou um olho. O gordo é ótimo.
dezembro, a AGA Seguros tem uma bicicleta para ti na compra de seguros automóvel e casa segura. Para que o teu mundo ande sobre rodas, contate